Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Olá a todos, estamos no aeroporto de Montréal-Trudeau. É uma realidade. Temos artistas que vieram de Portugal, Maria do Sameiro e bailarinas, e Daniel Fernandes também, o senhor que gosta de dar o toque, imaginem, na música clássica, ópera. É verdade, Daniel, bem-vindos. Muito obrigadinho, já chegámos aqui ao Canadá depois de uma longa viagem, mas bem recebidos, com o sorriso típico português, não é? Que são os vossos. Portanto, agora é só cantar, bailar e divertir o povo português, que é para isso que nós cá estamos. É isso, vai ser já amanhã, não é? É amanhã. É amanhã. O horário mudou. Ai, tá, ai, pois é, está bem que as horas mudaram, pois é. Pois é, eu ainda estou trocado, para mim ainda é quarta-feira. Olha, está tudo preparadinho? Está tudo prontinho, as roupas só tinham que ser passadas a ferro e a coisa vai ao sítio. Isso, arranja-se tudo. Já vai tudo ao sítio, só falta aquecer a voz com o vinho do Porto e depois já se começa a cantar. Olha, trouxeste? Trouxe uma garrafinha pequenininha. Nós temos tudo. Olha, o que é que tu estavas à espera do Canadá? Era esta a impressão que tu tinhas? Ainda não, vamos chegar ver. Aqui ao aeroporto. A impressão que eu estava à espera era de tremer quando sair daquela porta fora. Portanto, vamos lá ver, porque dizem que vocês aqui, está 10 frio, graus é calor. Está frio, não é? Lá fora está frio. 10 graus é calor para vós. 7. 7, pronto, é muito calor para vós, vocês estão de meia manga. E eu é que me vou lixar lá fora, habituado aos 20. É verdade, nós estamos mal habituados porque, na realidade, chegamos a Portugal, agora já estamos a sentir este friinho. Olha, é a vida, temos que nos adaptar àquilo que temos. Seja o que Deus quiser, a gente canta com frio ou com calor, a gente canta. O que é que tu estás à espera naquele palco? É de animar, estou à espera da alma portuguesa e da animação típica minhota portuguesa de todos os lados do nosso país. Tu sabes que vais encontrar uma linda sala. Eu já sei que tu já me disseste. Estamos a mimar tudo. Está bonita. Está muito bonita. Fizemos para vocês. Então e nós para o público, prontos. Não é? Então nós estamos prontos para pôr esta gente de Montreal a dançar e a cantar. Bom. Até bom dançar ópera. Isso é que vai ser bonito. É, não é? Olha, um até já. Bem-vindos e agora vou falar com a Sameiro. Obrigadinho. Até já. Maria Sameiro, bem-vinda. Muito obrigada. Muito obrigada. Não foi esta viagem. Nada que eu não esteja acostumada, já viajei para outros países até com viagens mais longas. Mas sim, um bocadinho cansada, mas nada que agora um jantarinho e dormir, pôr o soninho em dia, fico nova. Mas a obra, não é? Olha, e esta impressão aqui do Canadá, de quando chega aqui ao aeroporto, era a impressão que tinha? Bom, a primeira impressão, uma vez que ainda não saí do aeroporto, é a parte da temperatura. Nós viemos de 20 graus e chegámos aqui com para aí 6, 7, lá está. Já notámos um bocadinho, se calhar lá fora do aeroporto ainda está mais fresquinho. Está fresquinho. Olha, Maria Sameiro, são os dois
a pertencerem ao distrito de Braga, onde vocês vêm, não é verdade? Sim. É uma realidade. Bem, é forte. Região do Minho, que somos muito rapioqueiros, dados a festas e romarias, somos da Borga. Mas também muito trabalhadores. O Minho trabalha muito e depois desforra-se precisamente nas festas e romarias, porque nem só de trabalho vive o homem. Sem ofensa, lá diz o ditado, quem trabalha são os do Norte para sustentar os do Sul. Será que isto é verdadeiro? É segundo diz a filosofia. É, porque há muitas mais fábricas, a maior produção do país está toda no Norte, as indústrias. Segundo dizem os entendidos. Eu nunca contabilizei, mas... A nível de festas nós ganhamos, somos mais animados. Olha, então, por falar em festa, vamos aqui dizer às pessoas, porque é já amanhã a grande festa. Quero aproveitar para dizer alguma coisa. Quero. A sala está bonita à vossa espera. Eu já estou com essa expectativa. Eu fui vendo o que vocês prepararam a nível online. Sim. E disse, pá, esta malta está empenhada, isto vai ser a valer. E nós estamos cá para dar o nosso melhor e ver os nossos portugueses e lusodescendentes a congratularem-se pela nossa Portugalidade, a nossa nacionalidade. Sem dúvida. Viva Portugal! Eu sei que a Maria do Samer também tem fãs aqui. Eu vim aqui para este sítio e encontrei um casal que estava no avião e disse, eu vi o senhor da RTP, estava no avião. É, foi verdade. Foi verdade, não foi verdade? Eu não levava a minha camisa da RTP. Estás a ver? Eu vou mandar fazer uma assim com as listinhas na barriga, para ser bem visto, que a barriga destaca-se. A RTP aqui à frente, assim um logotipo, aqui mesmo na pança. Olha, é verdade, é verdade. Olha, Maria Samer, vamos então convidar as pessoas a estarem lá. Vamos. Não se esqueçam, vamos. Porque será uma noite aqui a desbundar, não é? Vamos, porque vou estar eu, vai estar o Daniel... E vamos ter aqui estes dois borrachas, estas duas carinhas larocas, a dar um corpinho de dança para ajudar a animar ainda mais a nossa festa. É verdade. E teremos ali, perdão, o grande técnico também que veio apoiar-vos, não é? Que é importante. Em qualquer espetáculo, que já está habituado a trabalhar connosco, já coordena o alinhamento musical, enquanto nós brilhamos no palco e animamos todo o público. É isso. Vamos então deixar-vos com esta expectativa, com esta esperança de tornarmos uma realidade, uma noite que será bem feliz e com esta cantoria. Certamente não serão indiferentes dar um passinho de dança, por isso esperamos por si. Não esqueçam, sábado à noite, e a Maria Samer já está aqui a dançar, não é, Maria Samer? Não, domingo. Tararatata, tararatata. Daniel, como é que é? Ave Maria. Até o Ave Maria vai mais rápido também, para ver se ela dança. Um até já, Conceição Ferreira e Alberto Feio, para Montreal Magazine. E há de nascer. Minha gente linda e maravilhosa, como é que vocês estão? Eu sou Daniel Fernandes, espero que desse lado esteja tudo uma maravilha. Para mim, maior alegria não há do que vos anunciar que vou estar no Canadá. É isso mesmo, dia 12 de outubro, vou estar em Montreal, no aniversário da nossa querida Montreal Magazine, minha gente. Portanto, juntem-se a nós, vamos dançar, comer, cantar, vamos sorrir, vamos fazer aquilo que um bom português de alma e coração sabe fazer melhor, que é viver e alegrar-se.
Portanto, venha-me dar um abraço dia 12 de outubro em Montreal com a Montreal Magazine. Olá, aqui é Maria Santos. É com muito prazer que estarei presente na celebração dos 20 anos de Montreal Magazine. Conto convosco no dia 12 de outubro, às 19 horas, em Laval. Tu refresca nosso amor. Grande é minha vontade de contigo me aventurar, entrando nesta ansiedade sobre a espuma do mar. Estou em Gondiães, Portugal, que é um orgulho, estou aqui a cantar. Mas não se esqueçam que no dia 12 de outubro irei estar em Laval, na festa dos 20 anos do Montreal Magazine. Não se esqueçam, queria vos ver lá. Vamos todos dançar, vamos todos festejar aquela bela festa. Adeus, até lá, um abraço. Mas que gravão que nos aconteceu? A minha camisa, o vestido meu, não há lindinha, não apareceu. Vamos lá, veia, somos dinheiro. Mas que grande roca nos aconteceu? A minha camisa, o vestido teu. Vamos à noitinha, nada apareceu. Olá, meus amigos, eu sou a Maria de Salmeiro e falo-vos diretamente de Portugal. Quero deixar-vos um convite para o dia 12 de outubro celebrar os 20 anos da Montreal TV Magazine. Apareçam! Thank you.
imagino o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Olá a todos, estamos em Alfena, calor intenso, mas com muito espírito de aventura. É na Quinas, de novo, com a companhia do Sr. Sérgio, que é o CEO da companhia. Como está o Sr. Sérgio? Muito bem, boa tarde. É um gosto voltar a revê-lo. É um prazer imenso estar novamente com vocês e podermos levar a cerveja Quinas, apresentá-la a todo o Canadá. Sem dúvida. E hoje seria ideal talvez falarmos o projeto que temos nos Açores, que iremos ao encontro desta inovação nos Açores com a cerveja. Exato. Os Açores é uma aposta do grupo, uma vez que é um mercado que tem uma boa dimensão e que a marca está a apostar no mercado fisicamente, com instalações próprias, com equipas no terreno, e ao mesmo tempo apostando em publicidade nos clubes locais, como é o Santa Clara, a promover em todas as comunidades também, para fazer chegar a marca e ser reconhecida a nível global. Está-me a dizer que agora há um espírito de franchising? Exatamente, ou seja, a nova aposta do grupo é expandir a marca através de abertura de restaurantes e em todos os locais onde nós conseguimos fazer a implementação. Neste momento vamos a caminho de abrir o terceiro, ou seja, que pretendemos abrir no Canadá em breve um franchise em Quinas, para depois podermos expandir em toda a comunidade. E o que é ideal também é, depois deste encontro, vamos até os Açores e voltaremos para dar mais uma novidade em relação à cerveja, sempre a progredir e a dar cartas, porque ela é mesmo boa. Exato, vamos lá, vamos para os Açores. Vamos sentir a fresquinha, não é? Exatamente. Olá a todos, estamos na Vila de Rabo-Peixe, o mar é inspirante, terra de pescadores, de família e novidade. Hoje viemos à descoberta da cerveja Quinas e todos os produtos que representam a Domus Capital. Ora, Sr. Janeiro, o proprietário desta casa, uma casa tão popular em Rabo-Peixe. Sim, já há 25 anos. E este laço com a Domus Capital é muito grande. Sim, é um laço que nós já trabalhamos há 3 anos. Trabalhamos com a marca Cerveja Quinas e com alguns produtos de Simovit, que é laranjada, Coca-Cola, Simora, que já com uma gama que se vende muito. Também temos o laranja, que também se vende, e o ananás. Então, uma gama certificada que já está lançada aqui no mercado e que já está muito bem lançada, e o cliente também gosta muito, por isso nós também apostamos um bocadinho nessa marca. A cerveja Quinas é uma novidade que não é muito velha nos Açores, e vocês tem uma procura muito grande. Eu percebi ali na caixa que havia muita gente a comprar. Sim, é uma cerveja que já muita gente que já quer provar a cerveja Quinas, que é uma cerveja suave, que se bebe muito bem. Pronto, e a gente vai dando o passo dia a dia, conforme o cliente vai
provando a cerveja e vai-se vendendo cada vez mais. E o que é que as pessoas mais pedem? A cerveja em lata ou em garrafa? Neste momento vende-se mais à lata. E esta aqui é mais pequena ou a maior? Sim, sim, então fazes 1,5 litro. Sim. As duas vendem-se bem. Olha, e a garrafa? A garrafa é boa para ser, por exemplo, duas pessoas em família, não é? Sim, a garrafa é boa mais para beber aqui ao balcão. E a lata também é uma cerveja que se pode transportar e as pessoas preferem mais a lata. E as minis, as pequeninas? Também é uma cerveja também que já roda um bocadinho, que já se vende bem. Olha, e pede muitas vezes que a cerveja entre porque tem falta de estoque? Algumas vezes. Telefonou ao senhor Raul? Uma vez eu telefonei ao senhor Raul e pedi a cerveja que, como agora muitos atrasos de entrega de transporte marítimo, que está tudo agora num atraso assim, um bocadinho atrasado, algumas vezes falha. Podemos comparar esta cerveja ao nível do paladar? Ela é diferente? Como é que podemos dizer a textura desta cerveja? É uma cerveja suave, uma cerveja que se bebe bem. Para quem gosta de cerveja, tem as suas opções de escolha. Eles bebem a essa, outros bebem a três marcas. Olha, esta população é tão grande para a procura da cerveja. Quantos habitantes tem Rapés? Rapés já tem cerca de 10 mil e tal habitantes. É uma freguesia com uma população muito grande. E pronto, e as pessoas já consomem um bocadinho de tudo isto de cerveja. Agora é muito calor de verão, tem que se beber uma cerveja fresca. Sim. Claro. Sr. Janeiro, vamos então desejar a continuação de muito sucesso e que possamos, na próxima vez, encontrar este espírito de procura, este espírito de novidade, porque na realidade é uma cerveja moderna. Exato, há uma cerveja nova no mercado, que a gente já lançamos já há 3 anos e cada vez as pessoas andam mais à procura. Ora, estamos no meio familiar, podem ver, há muita gente a comprar no Janeiro e Ledo. Nós, de novo, em boa companhia, por sinal, é o representante da Domus Capital nos Açores, o senhor Raul Monteiro. Raul Monteiro. Olá, Sr. Raul. Como está? Tudo bem? É um lugar de família isto. Para nós é familiar. Para nós é familiar, até para a empresa, e deixo-me agradecer já, desde já, a vossa amabilidade em vir ter connosco, porque sabe que a insularidade às vezes custa-nos muito caro, até nos custa a solidão, não é? Sentimos muito sozinhos, e a vossa presença para nós é motivo de orgulho, como também é motivo de orgulho para nós estarmos em sítios como este, que é uma referência na Vila de Rabo de Peixe, como há outros sítios, mas esta é uma referência, e nós optámos por vos convidar para vir aqui, e agradecendo a vossa amabilidade, porque realmente as pessoas acolheram-nos muito bem, acolheram os produtos da Domus Capital Açores muito bem, e ter aqui os segmentos todos da Domus Capital Açores, e estamos muito satisfeitos, e a nossa proximidade continua cada vez a crescer mais. Sr. Raul, o senhor é um homem do continente, vem, permita-me dizer, da capital, mas nada o fez com que deixasse de amar esta terra, porque há uma partilha da sua vida nesta terra. Com certeza, cada vez amo mais esta terra. Porquê? Porque, repare, a proximidade e ainda o que as pessoas são, são coisas que não se encontram muito de onde eu vim. Há pessoas boas e há pessoas más. Aqui é muito mais proximidade e há mais lealdade. E a lealdade também vem com a nossa frontalidade e a nossa humildade. Daí eu amar cada vez mais esta terra. Olha, e uma terra de pescadores, porque é muito grande, Rabo de Peixe é muito grande, estas pessoas consomem uma cervejinha. E vocês, ao entrarem neste mercado, parece que o têm conseguido ou conquistado rapidamente. Olha, não fizemos nada que de anormal. Viemos, dissemos às pessoas para confiarem no produto e para confiarem nas pessoas, que éramos nós, não é? E as pessoas foram aderindo, e agora
as marcas estão solidificadas, as marcas, não sei se vão crescer, se vai crescer, se não vai crescer, mas que está solidificado, está. E Rabo de Peixe realmente é um dos sítios em São Miguel, porque nós estamos nas outras ilhas também, mas em São Miguel realmente Rabo de Peixe é uma das zonas onde as marcas têm maior expressão. E a Quinas é uma cerveja que se aprende a gostar ou é uma cerveja que se gosta de imediato? A Quinas não precisa de namoro, como eu costumo dizer. Não? Não. Aquilo, pelo que me tem dado a perceber, porque o cliente é que manda, não somos nós. Isso é verdade. O cliente é que manda. Embora também lhe diga muito sinceramente, eu não sou apreciador de cerveja. Eu não sou apreciador de cerveja. E para mim, não sendo apreciador de cerveja, não sou suspeito. E vejo o gosto com que as pessoas, quando provam, as pessoas aderem à cerveja. Pronto. Claro que o mercado é muito agressivo, não é? Porque, repare, nós temos duas cervejas nacionais de referência, temos uma cerveja local de referência, mas deixe-me dar-lhe uma nota. A senhora sabe que eu já estive no estrangeiro, e vou-lhe dizer onde. Eu já estive em Cabo Verde, e as pessoas, numa feira internacional, e as pessoas passavam e diziam, olha, a cerveja dos Açores. Estavam-se a referir à cerveja Quinas. Olha como ela é identificativa em terras também de Palope, e nós temos muito carinho pela multicultura, pela lusofonia, e também ficámos felizes em saber que este supermercado dá cartas, porque são quatro, e há que dar os parabéns ao proprietário. Com certeza. Sabe que os clientes para nós acabam por ser amigos. Nós pedimos já clientes, os parceiros, não, são amigos, porque como vê, nós chegamos, as pessoas conhecem, sabem, e depois telefonam, e nós não temos problemas nenhum, seja a hora que for, se o senhor já não precisar, seja do que for, nós disponibilizamos sempre a nossa boa vontade para que não falte nada aqui aos supermercados dele, tanto nele como nos outros. É importante referir isso. Vamos ter ainda uma conversa um bocadinho mais longa, já fora desta área de comércio, mas valorizamos a sua amizade, este valor que dá ao seu cliente, onde tem o artigo exposto e onde ele é vendido, e isso é que faz com que Quinas tenha uma imagem, ou Domes Capital neste caso, que é o grupo, onde se empenha e se entrega da alma para conseguir levar. De alma e coração. Sem dúvida. De alma e coração. Porque, basicamente, o que é importante é nós sentirmos que as pessoas confiam em nós. E a partir daí, havendo confiança mútua, tudo se resolve. Seja às 7 da manhã, seja à meia-noite, tudo se resolve. Vamos então a isso. Um até já. Obrigada. Foi um gosto esta descoberta com Janeiro e Ledo, quatro supermercados a brilhar na terra de Rabo de Peixe. Okay. Obrigada do seu empenho. Muito obrigado. Muito obrigado. Ser Raul Monteiro, o grande responsável da cerveja Quinas aqui nos Açores. Estamos no concelho da Ribeira Grande, um lugar que colhe, há divertimentos, há piscinas, há um ar marítimo que cheira a maresia. Parece que até estamos no continente, mas é os Açores no seu todo. Com certeza, parecer que estamos no continente é impossível, porque a região autónoma dos Açores tem particularidades que o continente nunca há de ter. E eu, pronto, sou continental, mas não posso sequer comparar o que se passa aqui com o que se passa no continente, porque isto são paisagens únicas, e o tal cheiro a maresia também é diferente. Mas o que nós sabemos é que os Açores está em grande desenvolvimento. Os senhores escolheram o concelho da Ribeira Grande? Sim, a empresa, a Domes Capital Açores, encontra-se no concelho da Ribeira Grande, e de todos estamos muito satisfeitos de pertencer ao concelho. Descentralizar por vezes é preciso, e então parece-nos que numa primeira fase, para iniciarmos a nossa atividade, o concelho da Ribeira Grande seria o mais indicado.
Porquê Ribeira Grande? Olha, a história da própria Domus Açores tem algo que está ligado, não é? Pronto, quem nos lançou o repto para nós começarmos a empresa nos Açores é oriundo da Ribeira Grande, com familiares na Ribeira Grande, está no Canadá e pareceu-nos de tudo importante darmos importância a esse fator, porque para nós, acima de tudo, a diáspora continua a ser um dos pontos mais, se não o mais importante da nossa existência, porque, repare, os Açores estão perto de tudo, se formos a ver, não é? Tudo é muito longe do continente, para os Estados Unidos, para a Bermuda, para o Canadá. Aqui estamos a um pelinho de todos e queremos estar junto de todos e próximo de todos. Eu sei que os senhores estão representados em alguns comércios, diria mini mercados, supermercados, e o Janeiro é um lugar onde se vende bastante. Eu percebi que é uma grande procura, há muito povo que vai comprar ao Janeiro Iledo. Esta família também tem expandido e tem dado lugar ao nome da Quinas. Com certeza, o Janeiro Iledo tem dado, com certeza, muita expressão e tem-nos divulgado muito o produto com venda, que é muito importante. Aqui na Ribeira Grande também temos clientes muito importantes, como é o caso do mini mercado Vargas e do Sr. Carlos Freire, que é na rua principal da Ribeira Grande, que também tem grande expressão das marcas Domus Capital Açores. Pronto, a questão do Janeiro Iledo, nós termos ido lá, foi porque, pronto, foi o cliente que nós escolhemos, mas temos outros clientes muito importantes, como o Sr. Vargas, o Sr. Carlos Freire, que são aqui da Ribeira Grande, que realmente nos têm sido fantásticos como clientes e parceiros de referência. Eu pergunto ao Sr. Raul, porquê esta paixão pela cerveja, pelos produtos que são uma novidade nos Açores? Vou-lhe dizer, não lhe posso responder porquê, mas posso tentar-lhe dizer assim, só é impossível até acontecer. E com certeza que os desafios são para se enfrentar, mas acima de tudo são para se ganhar. E nós começámos a empresa em plena pandemia e o crescimento tem sido gradual. Por isso, há muito trabalho pela frente, há trabalho que ficou para trás, bem feito ou mal feito, os defeitos nós vamos reparar, mas vamos crescer e acreditamos em todos, mas acima de tudo acreditamos nas marcas da Domus Capital. O senhor tem procurado sempre em inovar, em querer apostar nesses produtos que estão representados pela Domus Capital. Os refrigerantes também têm sido uma grande aposta e parece-me a mim que a laranjada tem sido uma grande evidência, um grande interesse dos açorianos. Pois, aí fomos, realmente fomos empreendedores, fomos atrevidos. Porquê? Porque o hábito da laranjada para os açorianos é um hábito assumido e nós quisemos experimentar se também tínhamos tanta qualidade na laranjada como temos nos outros sumos, nos outros refrigerantes, e realmente a aposta foi ganha. Olha, ao sabermos que há aqui uma alma de açoriano, não sendo, mas que também em parte se integra numa família que é natural dos Açores, traz aqui um complemento perfeito para o seu trabalho e certamente que há mais vontade de o fazer. Com certeza, porque, repare, quando nós somos bem acolhidos, quando somos bem recebidos, quando somos respeitados e quando as pessoas percebem que há um trabalho todo por trás do que está a acontecer, e aqui aproveito também para reconhecer todos aqueles que contribuíram e que continuam a contribuir para a estabilidade e para o crescimento da Domus Capital Açores, que são muito importantes, não estão,
fisicamente, mas estão presentes na alma, que eu também coloco na exposição dos produtos. Relativo à procura da cerveja, tem sido abundante? Vocês conseguem ter resposta para toda esta encomenda ou toda esta procura que tem sido frequente? Conseguem responder à medida? Olha, é uma pergunta pertinente e muito interessante e muito inteligente. Nós pagamos caro a insularidade. E quando eu digo pagamos caro a insularidade, é por vários fatores, mas o fator principal é os atrasos constantes que temos. Isto é por transporte marítimo, como sabe. Há um fluxo muito grande de cargueiros, portanto, e de carga nesta altura do ano para os autónomos Açores, e realmente de vez em quando temos atrasos que nos complicam muito a nossa vida. Mas se nós temos atrasos, os outros também têm, com certeza que os outros têm muito mais capacidade que nós. Há uma coisa que eu tenho dúvidas que eles tenham mais, podem ter igual, é a vontade que nós temos de triunfar. Sr. Raul, o que é que falta fazer ainda em termos desta mudança, diria, uma novidade de Homes Capital a apostar aqui na região dos Açores? Há coisas que o senhor ainda quer fazer e que são tentadoras? Com certeza. As coisas mais tentadoras que nós temos para fazer neste momento é cativar mais e melhor aqueles parceiros que já temos. E por que não conseguir ganhar algum evento muito especial, seja em que ilha for, para dar ainda expressão mais à cerveja Quinas e aos nossos produtos? Olha, eu sei também que há aqui um momento particular em Rabo de Peixe, que é o Festival da Sopa de Peixe. E estes festivais podem ser, se calhar, um dia, diria, com uma aposta do patrocínio da Quinas ou de uma outra bebida que esteja relacionada com a Domes Capital? Pode, pode. Com esta expressão, com a expressão que está a falar, só tivemos na Graciosa, o Graciosa Soundfest, no verão passado, mas posso lhe dizer que muitos impérios, muitas festividades de freguesia, a Quinas já está presente, sem ser por patrocínio, está presente por carolice e por gosto dos próprios clientes que pedem a Quinas. Então, sente-se orgulhoso de ser o grande responsável na região dos Açores pela Domes Capital? Sinto-me orgulhoso por todos aqueles que acreditaram no meu trabalho e que em todos aqueles que fazem com que os senhores reconheçam, os senhores vejam com os próprios olhos aquilo que está a passar no trabalho da Domes Capital Açores. Quero-lhe dar os parabéns. Viva a cerveja Quinas! Muito obrigado, muito obrigado. Um gosto deste encontro. Muito obrigado a vocês, muito obrigado. Estamos agora no mini mercado Couto, em Ponta Delgada, bem acompanhados da senhora Sara. Olá, Sra. Sara. Olá, boa tarde. Temos então aqui muita cerveja Quinas. Pois estamos. Acabei de vender agora umas 10, talvez, antes de chegar. Acho que está a aderir bem aqui no mini mercado. Por isso vamos apostar esse verão nas Quinas. Exatamente. E então temos em pequena embalagem, que é a lata pequena, E esta agora foi novidade e também está a sair bem. Quando ela entrou no seu mini mercado, qual foi a impressão que teve em relação a esta cerveja? Eu já tinha experimentado e há algum tempo já andava à procura de fornecedor da Quinas, por via do preço e a qualidade. E ser portuguesa, não é? Vale a pena dizer às pessoas que é uma novidade. No mercado, comprar as Quinas, sim senhor. E que agora está nos Açores. Que agora está nos Açores, exatamente. Vamos então, boa sorte à senhora e ao seu mercado. Obrigada. Ora, a Sueli é representante então da Quinas. Sueli, no mini mercado que temos em Ponta Delgada, vocês fizeram a confiança e a porta está aberta. Sim, temos aqui a Mini, que é 0,20. Também temos a de meio litro, que sai muito, e também temos a 0,33. É uma cerveja muito suave e as pessoas estão a aderir muito. Olha, e
que é que se procura mais, em garrafa ou em lata? Em lata, principalmente a de meio litro. Isto dá praticamente para duas pessoas, não é? Se moderadamente. Se para duas pessoas, mas como é muito boa, elas querem as sozinhas. Rápido, rápido, desaparece rápido. Olha, e então esta novidade que aconteceu nos Açores, foi uma boa decisão? Muito boa. Foi muito boa. A melhor coisa que aconteceu agora foi mesmo aqui, nos vir para cá. Então, em São Miguel, está muito, muito, muito bom. Olha, então vou convidá-la a fazermos ainda uma caminhada para descobrir outros lugares. Sim, em Vila de Rabo de Peixe. Vamos então a isso. Vamos então. Pela quarta vez, seguimos aqui, mas é com muito prazer que nós temos este ano a descoberta nos Açores. É no concelho da Ribeira Grande que tudo acontece. Estamos nas instalações da Quinas, bem acompanhado desta família, porque é um projeto que tem início e tem, claro, muitas pernas para andar, em boa companhia do Sr. Raul e esta equipe, Sueli e... O Gonçalo, que é também família. Também, e também família, mas também ainda temos mais um que está ausente por motivos de saúde da filhota, que nós aproveitamos também para desejar rápidas melhoras e que tudo corra bem, que se restabeleça rapidamente. O Sr. Raul, então, agora com uma responsabilidade acrescida, um sócio da Domus Capital. Eu sou sócio-gerente da Domus Capital Açores, sim. A responsabilidade acaba por ser, mesmo que não fosse sócio, mesmo que não fosse nada e mesmo que não fosse nada, não é? Basta conhecer as pessoas e conhecer as marcas para fazer sempre o meu trabalho. Então tenho aqui os colegas de trabalho. A Sueli tem o papel de ser colaboradora. Pois, o grande problema das outras empresas, se calhar, é esse mesmo. Aqui todos somos todos. Não há a Sueli administrativa, não há a Sueli distribuidora, não há a Sueli senhora da limpeza, não há nada disso. A Sueli é uma colaboradora da Domus Capital Açores, tal como o Gonçalo, que é o seu filho, por sinal. Que assumem um papel importantíssimo no desenvolvimento e na expansão das marcas. Então, diga-me lá, este espaço tem muito lugar para todos os produtos que vêm da Domus Capital? Tem. Dali do norte de Portugal? Sim. Fale-me lá disso. O lugar acaba por, às vezes, parecer vazio e por uma questão muito simples. Graças a Deus. Chega e sai. Escoa. Escoa. Pronto. Muito rapidamente. Porque... Fazer stock não interessa muito. Uhum. E, além de não interessar, também não nos deixam fazer stock, porque realmente, como vocês tiveram a oportunidade de ver, as coisas vão andando. E então, sendo assim, pronto, como vem às vezes também com muito atraso, como nós já falámos, quando chega já está na rua. Olha, isto, chegaram-nos variadíssimas palestras esta semana, ontem à tarde. E neste momento escoou. O Somovite, não é? Somovite, o Ice Tea e a cerveja está a sair. Os barris estão ali, também estão a sair para os impérios e para as festas de freguesia. Por isso, neste momento, é o que nós temos. Olha, diga-me lá, um lisboeta habituou-se aos hábitos dos açorianos. Uhum. Foi esta conquista que o senhor ganhou ao longo do tempo para se entregar ainda mais. E agora aposta nos produtos. Pois, eu também fui conquistado, sabe? Ah, é? Pois, como eu fui conquistado, não é? Porque é que não tentar também conquistar? Com uma rabo peixense. Não, com uma senhora dos arribos. Ah, então enganei-me. Mas é do rabo peixe. Pertence. Não. Pertence à Ribeira Grande. Não, pertence à Ponta Delgada. Ah, mais um erro. Não foi um erro. Então. Sabe, porque os Açores, fomos a ver, os Açores são novilhas. E nós fazemos questão de dizer que estamos na maioria das ilhas, ok? Nós não estamos centrados só em São Miguel. Nós, graças a Deus, já conseguimos estar na maioria das ilhas. Olha, então poderíamos dizer o quê? Todos estes produtos que temos cá, sim, quem me descrevê-los? Com certeza. Estão cá, à venda. Com certeza. Fazem parte do nosso catálogo, uhum, do nosso cardápio, e temos todo o gosto em os ter no nosso cardápio. Porquê? Porque são produtos de muita qualidade.
não é ter por ter. Então começamos aqui, não é? Isto é um absinto, uma bebida fortíssima, que é o absinto, pronto, é bebida de bar, de noite, e só para apreciadores daqueles valentes, não é? Aquela malta costa de... Barbarija. Isto é um limoncello. O limoncello é uma bebida italiana, ok? Que vem do conceito de Vila Massa, pronto, mas é um conceito também que não é um conceito muito usual e muito vulgar, só para quem realmente é apreciador. E aqui, pronto, eu vou falar porque tenho que falar, não é? Então. É porque eu não quero saber de guerras. É. Esta se calhar não, é a única vodka russa no mundo. O conceito é este. Mas eu já tinha antes da guerra. Uhum. Tenho que falar, eu já tinha antes da guerra. Uhum. A mim o que me interessa é a qualidade do produto, mais nada. Passamos para a amêndoa amarga. A tradicional amêndoa amarga. Que é a sogrinha. Não, é só sogra. É só sogra. Porque nós consideramos que essa coisa de chamar sogrinha... Não. No bom sentido. Só sogra. No... Só sogra. Um gerro, quando chama sogrinha, há qualquer coisa. Então é o nome verdadeiro. Sogra. Sogra. Um produto de excelência. Este é um produto de excelência. É um produto, sem dúvida, de excelência. Oh, bom para oferecer às próprias sogras. Sim. Não é pelo nome, mas se calhar foi indicado. Não, na ideia. Eu vou dar uma ideia melhor. Se oferecermos à filha da senhora, por sua vez a filha da senhora, faz com que nós conquistemos a sogra mais depressa. Boa! Ela diz, olha... Bem, entregue-te. Ele ofereceu isto. Pronto, aqui. Pronto. O gin. Muito interessante também. Conceito muito interessante. Que chama-se? O gin. RGP. Uhum. Pronto, e as variedades das vodkas. Uhum. As vodkas, o mercado em si, apresenta-nos variedíssimas vodkas, não é? Eu não vou questionar a qualidade de cada uma das vodkas. Vou dizer que a qualidade desta é uma qualidade muito aceitável, uma questão de relação preço-qualidade. É muito interessante. E aqui pode parecer que é só para estar aqui a mostrar uma peça gira, mas não. Nós também vendemos café. Sim. Café Portugal. Uhum. Que por acaso, e não sei porquê, mas porquê? Por causa dos outros. Por nossa causa, eu sou um apreciador de café. Uhum. E eu bebo deste café, e o café é muito bom. Também. Pronto. E agora, aqui está o ex-libris da marca, penso eu que será. Pronto. Sem contar com as vendas, não é? Em grosso, não é? Que são as latas, a garrafa, o segmento de vidro. Pronto. As marcas artesanais da Quinas são todas muito premiadas. Muito interessante. São todas premiadas. E tem uma particularidade muito interessante, que é, sem dúvida, o facto de quem trabalhou e quem teve a visão pensar... A antiga, não é? Pois, quem teve a visão de trabalhar... Portanto, este conceito acho que fez muito bem, excelente, uhum. Excelente. Com certeza que se encontra artesanais no mercado, mas não tem a amplitude visual que esta tem. Que é a rolha de mola. Também. É, não é? É único. E a própria configuração. É verdade, sim. As cidades, referência às cidades. As cidades, porque, ouça, Portugal é um todo. Portugal é um todo, e deixa-lhe dar uma nota. O desafio que a senhora tanto me tem questionado, a conquista que tanto me tem questionado, uma das maiores desafios que eu tenho é eliminar o estigma que as pessoas têm que o açoriano é um português de segunda. É mentira. O açoriano é um português de primeira. Porquê? Porque tem qualidade em tudo. 10 minutos está na praia, 10 minutos está na piscina. Ar espetacular. Ouça, quem são os portugueses de segundo e quem são os portugueses de primeiro? Podem-me explicar. Eu acho que é aqui. E nós, esse é o meu desafio.
Mas só quem veste a pele é que pode falar dessa maneira. Não, não é quem veste a pele. É quem conhece. Exatamente. É quem Porque conhece. Na realidade, ao conhecer, também veste da mesma maneira e apresenta-se com todos. Não é fácil. Não é fácil. Por causa disso mesmo que eu acabei de explicar à senhora. Esta coisa do... Oh, o açoriano não pode ser tratado como português de segundo. Mas porquê? Se toda a gente vem para aqui para ter alguma qualidade, porquê é que aqui são portugueses de segundo? Claro que sim, tem toda a razão. Mas isso é outra particularidade. Pronto. Depois, muito interessante, a cerveja de barril. A cerveja de barril que conquistou muita gente. Muita gente mesmo. Podemos ver hoje? Pois, conquistou muita gente. A cerveja de barril conquistou muita gente. Que o Gonçalo vai ali buscar um barrilzinho para nós vermos como é que a coisa funciona. Como é que funciona? Não, como é que é o barril. Como é que é a maneira. Pronto. Isto é como tudo na vida. Temos que ir apalpando e depois temos que ir conquistando. Pronto. Pronto. Cá está. Este é o nosso barril. Tara perdida, 20 litros. É engraçado. Onde é que podemos encontrar o barril? Aqui. Mas isto é entregue nos comércios? Isto é entregue nos comércios, nos cafés, restaurantes. Ainda com pouca, tenho que ser honesto e dizer-lhe que ainda com pouca expressão na vertente café, vertente restauração. Agora, porquê? Somos uma marca muito humilde e pequenina ainda. Agora conquistamos outro tipo de mercados. E quais são os mercados? São o externo. O mercado das festas populares, o mercado das freguesias, o mercado das festas que são tradicionais do povo açoriano e o barril. Então, não para. Então, vejamos que Quinas, quando iniciou o projeto, quando se fez Quinas, foi a pensar no exterior, a pensar fora do país. Mas estamos a ver que Interilhas é uma realidade. Não estamos a pensar que Quinas é fora de Portugal. Ela existe com muita força em Portugal. Nos Açores. E nos existe Açores, com muita força nos Açores. E, aliás, o trabalho de Quinas na região autónoma dos Açores poderá ser muito importante como alavanca de futuro no mercado da diáspora. Porque a diáspora penso que passará 1 milhão, não é? Mais. Sim, muito mais que isso. Pronto. Pelo menos no Canadá, meio milhão. Meio milhão no Canadá. Meio milhão. Mais nos Estados Unidos e Bermuda, que é o grande grosso do povo açoriano. E na Europa também. Agora, repare, mas eu aqui tenho que me concentrar na diáspora que me diz respeito, sem não é? Sem dúvida, pronto. Exatamente. Porque a diáspora que me diz respeito, neste momento, é aquela que nos visita todos os dias. Aliás, há bocadinho, os senhores foram prova, que veio aqui um senhor que, por acaso, até está nos Estados Unidos. E, como viram, eram 8 da noite, ou 8:30 da noite, e ele para aqui e pergunta se pode beber uma Quinas. São estes pequeninos pormenores. Nunca ninguém diz a ninguém, nunca ninguém diz que não a ninguém aqui. Entra e bebe. Sente-se família. Porta aberta. Sem dúvida. O importante nesta passagem deste ano é a descoberta, o que nós encontramos e o que é que nós levamos. Seria bom salientar aos portugueses que residem no Canadá, concretamente os açorianos, que podem encontrar em que ilhas? Olhe, podem encontrar, já podem encontrar nas ilhas todas onde há grandes superfícies, porque nós temos contratos firmados. Com o Pingo Doce, com o Grupo Isco, que é Sonai, e com a Agriloja. Podem encontrar nas ilhas todas. E depois, já no mercado tradicional, temos Pico, Terceira, Faial, Graciosa, e São Jorge, e Flores. Ouça, quando se fala nas flores, é muito longe, muito pertinho dos Estados Unidos.
e a cerveja está lá. Impressão. Impressão. Por isso... Poderíamos dizer tem quantos habitantes? Agora foi esquisito. Foi esquisito. 3 mil as pessoas para aí. 3 mil. Penso ver que será. Agora apanho-me de surpresa, não? Não estudei. Não é grave. Na realidade, a habitação ou os habitantes são poucos, não é? Pois, são poucos, mas são bons, sabe? Reconhecem o valor da Quinas. É isso que é necessário. É para isso que a viemos, não é, Sr. Raul? Muito bem. Sr. Raul, é um gosto enorme esta equipe que se torna família. São 4 membros, são 4 peões e pilares para isto funcionar e o senhor acredita e tem acreditado. Por tal facto, é importante divulgarmos o que é que se passa hoje aqui nesta central, porque aqui é onde tudo acontece, é o ponto de chegada, o ponto de partida. Sim. Não é? É. Mas deixe-me só concluir, e parecia, ficava vazio da minha parte, na minha consciência, não falar mais uma vez de quem iniciou o projeto comigo, ok? Não estou com certeza à vontade para falar no nome, porque nem sei se estou autorizado a fazer isso, porque a pessoa pode não querer. Mas quem iniciou o projeto aqui reconheceu o valor, na continuidade foi reconhecendo o valor. Entretanto, mais pessoas acreditaram no projeto e entraram no projeto, e são pessoas extremamente importantes na continuidade do projeto. E que nós contamos com todos, com a ajuda de todos, porque só com a ajuda de todos é que nós podemos chegar mais um bocadinho. Nós só queremos mais um bocadinho, porque não podemos querer muito mais, porque o monopólio deste mercado é uma coisa muito acentuada. Muito agressiva. Muito agressiva. E repare, se nós conseguimos vender bemzinho, acho que os outros não vendem já muito bem, porque nós estamos a tirar algum tipo de poder, não é? Agora, com certeza, quanto mais argumentos nós tivermos, mais os outros... As razões têm de ser uma realidade. Com certeza. Vocês são bebés. Vocês são bebés, porque não existem há tanto tempo. Não, o problema é que nós ainda não somos bebés. Mas já são adultos. Porque quanto... Não. Então? Não, acho que ainda não somos bebés. Nós somos mesmo recém-nascidos. Ah, bom. Mas sabe porquê? Eu vou dizer porquê. Porque se nos deixarem ser bebés, nós começamos a abrir muitos olhos. E aí podem contar connosco. Palavras de confiança. É isso que é necessário ouvir para quem tem algo nas mãos e que tem uma grande responsabilidade. Se nos deixarem começar a gatinhar, pode ter a certeza que podem contar connosco. É isso que é necessário. Ouvir a confiança. Essa voz que trabalha. E eles estão aqui... Muitas das vezes os problemas que se passam na empresa são transformados por mim em coisas muito boas. E eles nunca me deixam sozinho, estão a ver, estão aqui, bem dispostos, pronto, porreiros. E a malta vai andando, tem que ser assim. Não sei como é que vai ser na segunda-feira, mas agora está bom, pronto. Mas agora está bom, mas eles vêm sempre assim. É o que é necessário. Espírito de equipe. É isso mesmo, pronto. Ok. Sr. Raul, muito obrigada, foi um gosto. Muito obrigado, o gosto foi todo nosso. Obrigada a esta equipe. E eu espero. Um até já. Sinceramente, que seja um até já muito breve, porque nada como se trabalhar com afinco, dedicação e sobretudo paixão. Sabe que neste mercado de cerveja não se pode ter dois amores, só se pode ter um. A paixão. E aqui, a paixão é aqui, não há mais nenhuma. O que reina. Não há aqui mais nenhuma cerveja. Boa. Não pode. Vamos a isso. Muito obrigado. Sinceros parabéns. Muito obrigado. Foi um gosto enorme este encontro, feliz e salutar. Desejamos toda a sorte do mundo para que esse bebê que trabalha... Recém-nascido. Que trabalha para que tenha força a gatinhar e que tenha muita glória no futuro. Muito obrigado. Muito obrigado. Bem-haja por nos acolheres. Muito obrigado. Muito obrigado. É assim que terminamos aqui nas instalações da Quinas, no concelho da Ribeira Grande. É com esta família, uma família pequena, mas coesa, com aquilo que é acreditar. Porque Quinas é verdadeiramente portuguesa, com certeza. É com todo gosto que levamos até si, a partir
de São Miguel, Açores, o que reside no coração de todos, a nossa cerveja. Depois da aposta nos Açores, é expandir por todo o mundo. A cerveja Quinas, agora Beer House, em Lordelo Guimarães. Damos já a palavra do fundador desta casa, o Sr. Sérgio. Sr. Sérgio, isto é uma aquisição nova ou já é de algum tempo? Não, isto é um novo formato, é um sistema de modelo de franchising. O franchising Quinas Beer House existe em três conceitos. Este é o conceito principal, onde temos vários motivos de Portugal, as guitarras portuguesas, o cavaquinho de Portugal, várias personalidades reconhecidas em Portugal, como Mourinho, Cristiano Ronaldo, em quadros. Ou seja, aqui que tentamos recriar um ambiente onde trazemos Portugal ao mundo. O objetivo é do nosso franchising ser divulgado a nível mundial, ou seja, temos perspectivas na Alemanha, na Suíça, Luxemburgo, em expansão, em Miami, esperemos que em breve no Canadá também. E o objetivo aqui é levar Portugal, os sabores de Portugal, a cerveja de Portugal a todos os cantos do mundo, ou seja, estamos neste momento a fazer uma grande aposta neste modelo de franchising, que assenta em três tipos de franchising. Há o Quinas Beer House, há o Quinas Beer Sport, que é mais dedicado ao futebol, com muitas televisões, com muitas bandeiras, com muitas representações de clubes, dos quais nós participamos em vários patrocínios a vários clubes, e depois também o Quinas Beer Spot. É um conceito modelo mais tradicional, mas em que qualquer café ou qualquer restaurante que exista, seja no Canadá, ou seja nos Estados Unidos, ou seja na Alemanha, ou no Luxemburgo, o nosso objetivo é que esse café tenha uma personalidade, tenha uma identidade própria, que tenha Portugal na sua base. Então é, às vezes nós entramos num café e num restaurante e eles não têm uma identidade. Nós queremos dar essa identidade, queremos pôr a bandeira de Portugal nas paredes, queremos pôr as guitarras, os cavaquinhos, queremos pôr Portugal espalhado pelo mundo e mostrar a nossa cultura e fazer com que cada café ou restaurante diga: eu quero esta opção, eu quero transformar o meu café numa Quinas Beer House, porque a Quinas representa Portugal e nós queremos levar, nós dizemos que levamos Portugal numa garrafa através da cerveja, e a Quinas representa bem o país, representa bem a nossa cultura, e estamos nessa caminhada. E está-me a dizer que, por exemplo, se houvesse um interessado ou mais que um interessado no Canadá, em qualquer ponto, estão abertos já a essa aposta? Sim, o modelo de franchising, podemos vender o Master Franchising a um operador que fica com a supervisão local do Canadá, e o objetivo é transformar algumas casas que existem no Canadá que não têm a tal identidade que poderiam ter, virem e aderirem a este projeto, e fazemos um projeto global, ou seja, pode estar em Miami, pode estar no Quebec, ou pode estar em Milão, pode estar em Paris, e poder ver esta rede internacional de franchises e mostrar aqui Quinas em todo o mundo. Esse é o nosso objetivo. Vocês têm crescido imenso em poucos anos. Sim, é uma aposta progressiva. O setor cervejeiro é muito importante e Portugal só tinha duas marcas líderes de mercado. Neste momento nós estamos, no Canadá em concreto, estamos a disputar a liderança do mercado canadiano em termos de vendas, ou seja, o que mostra que o nosso trabalho tem sido bem feito. A nossa aposta tem tido os seus frutos e fazemos esta caminhada para que possamos dignificar o nome português, dignificar aqui Quinas e Portugal. E é claro, sempre a pensar que o desporto é a forma de nos sentir mais fisicamente e mentalmente com o progresso diário, e vocês diríamos que nos Açores estão ligados ao Santa Clara, não é? Sim, as apostas nos clubes desportivos é muito importante, porque o futebol está associado ao consumo da cerveja, aos adeptos, aos fãs, e faz com que nós criemos uma ligação à marca, não é? Ou seja, o clube de futebol, ao saber que tem um patrocínio de uma marca de cerveja, normalmente faz com que faça uma ligação e que deixe às vezes uma cerveja que tinha como padrão, e faz com que queira conhecer uma nova cerveja, e ao conhecer a nossa fórmula, na verdade, tem muito sucesso e temos ganho várias medalhas, e faz com que cada vez mais a marca Quinas tenha um prestígio internacional. Mas isso
deve-se à seriedade e ao empenho do que é o bem-estar do produto, não é verdade? Em terreno. Sim, nós temos uma preocupação de usar ingredientes naturais, de fazer com que a qualidade da nossa cerveja tenha os altos padrões que exigimos dentro do grupo e que tenha cada vez mais uma qualidade que o consumidor, perante a concorrência, consiga distinguir e dizer realmente temos aqui uma opção, é uma alternativa e é isso que estamos a fazer. E o Montreal Magazine não foi indiferente, acompanhou o Euro agora de 2024, sempre com os olhos postos na Quinas, e é um trabalho que continuam a manter para que amanhã ainda seja muito maior do que o que é hoje. Sim, a cerveja Quinas, qualquer cerveja, o marketing é muito importante, ou seja, as apostas, quer nas televisões, quer nos patrocínios que damos a clubes desportivos, é o fundamental para que a marca seja reconhecida, seja visível e que o consumidor a pretenda quando a vê em alguns locais. Não é? Se o Sérgio terminar mesmo, quer então apelar ou deixar algumas palavras finais para os portugueses que residem no Canadá ou em qualquer parte do mundo, que não se esqueçam de ir ao encontro deste sabor, um sabor que é especial, que é um sabor diferente, mas refrescante, não é? Faço um convite a todos o mercado canadiano que possam ver a opção de terem o Franchising Quinas, que possam trocar o estabelecimento atual que têm por um projeto global e comum onde todos poderão ganhar e onde a visibilidade de Portugal e do país é visível nos nossos espaços e é isso que pretendemos. Bem-ajam. É um gosto, Sérgio. Mais uma vez viemos de novo sentir a Quinas, aquela que é bem portuguesa. Foi então aqui em Lordelo Guimarães com a Quinas Beer House, um lugar acolhedor e refrescante. Imaginem que há muitas parecidas no Canadá, mas esta é em Portugal. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine.
Como poder sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível. Thank you.
Thank you.